Mais um vídeo. Sejam bem-vindos à Mecânica Nunes, o seu canal da informação. Galera, hoje aqui, ó, esse vídeo é o vídeo da indignação. E por que, Nunes, você tá falando isso? É porque eu e o Rian ali atrás, ali, ó, o pernambucano, tamo bravo. Pensa no baixinho bravo, é ele. E o que acontece aqui é o seguinte, é o cúmulo do absurdo, mas, infelizmente, o ser humano, ele é passivo de erro, claro. Esse Firefly do nosso inscrito aqui, vou mostrando até a placa dele, de repente aí um mecânico que fez esse serviço tá vendo esse vídeo, vai reconhecer logo, por isso que eu tô mostrando a placa. O que aconteceu com ele? Nunes me chamou lá, né, óbvio, em primeiro lugar no YouTube, deixou um comentáriozinho sobre o barulho, pediu meu WhatsApp, passei, todo mundo sabe que eu passo, não é fácil responder para tanta gente, mas eu peço paciência, e claro, agradeço, óbvio, o tamanho da audiência. Me chamou, veio aqui, trouxe o carro, ouviu o barulho, agendamos depois para esta data, hoje é 16 de outubro de 2021. Falei para ele, ó, pelo barulho do seu carro, tudo me leva a crer que é a polia com obstrução naquela peneirinha, aquele pré-filtrozinho, igual aquele pré-filtro que vai na válvula VVTi da família Honda. Quem conhece sabe o que eu tô falando. E o que aconteceu aqui é o seguinte, tiramos a polia, como a Mecânica Nunes já ensinou, como tirar a polia sem remover a frente. Tá vendo? A gente tira a polia sem remover a frente. Depois eu vou deixar um cardzinho aqui. E não achei nada na polia. Não achei nada de errado com a peneirinha. Não achei nada de errado, nenhum desgaste nos mancais do eixo-comando de válvula, que muito acontece nesse motor. E para minha surpresa, adivinha da onde vem o barulho? Eu vou mostrar para vocês aqui agora. Eu vou virar a câmera e já fica um alerta aí para você, reparador, não cometer esse erro. Claro, a gente corre riscos. Correria, pressão, patrão, funcionários, problemas, cliente, fornecedor, eu sei, mas deu sorte. Esse motor aqui era para ter arrebentado a corrente. Então, segura aí, assiste o vídeo até o final, tá? Curta, comente, compartilhe, se inscreva no canal para você estar chegando agora e ative as notificações. Toda vez que a Mecânica Nunes postar um vídeo novo, o YouTube vai notificar você. Então, vou virar a câmera aí e veja onde estava o probleminha deste Firefly. Bom, estamos aqui, vamos ver se eu vou conseguir mostrar. Lá embaixo, vou ter que virar a câmera aqui um pouco. Deixa eu ver. Quem tá vendo o parafuso lá embaixo, lá? Aqui nós temos o guia maior, certo? Do lado direito, olhando a corrente de frente. Olha lá embaixo, ó. O cidadão não apertou o parafuso. E ele saiu, ó, onde ele foi parar, pronto, ó, agora a imagem tá perfeita aí, tá vendo? Ele não apertou, o parafuso veio para trás, ele só não caiu na engrenagem do virabrequim por um seguinte motivo, porque o parafuso ficou meio que grande ali, e ele tá batendo na capa frontal do motor. Então se não fosse a capa frontal do motor, ela fosse um pouquinho mais larga, esse parafuso teria caído lá embaixo, lá na engrenagem, certamente ia quebrar a corrente, a engrenagem, ele ia sair fora de sincronismo e ia atropelar as válvulas, certo? Então, neste Firefly, dessa vez, não é a polia. Isso aqui foi um erro de montagem, ou seja, uma cagada operacional. Então fica aí mais um vídeo, mais uma informação. Ah, não, e que barulho ele fazia? Esse não fazia barulho na marcha lenta, galera. Ele só fazia barulho quando você acelerava. Entendeu? Ó, tá vendo a polia dele? Ó, tá perfeita. Eu imaginei, né, que fosse obstrução aqui na peneirinha, que a gente já conhece, ó, vendo? A peneirinha dele tá legal. Já usou óleo errado? Já usou. Eu sei cada cor da polia. Já fizeram flush aqui, ó. Só pela cor que tá essa polia, eu já sei que, né, alguém já usou óleo errado e fez flush aqui. Agora nós vamos mostrar aqui um outro Firefly que nós estamos fazendo aqui no mesmo dia, na mesma data de hoje, de um outro inscrito, acho que é o Vanderlei o nome dele. Pera aí, galera, segura aí. O outro é esse aqui é outro Firefly. Tem gente que fala, Nunes, você é louco, é?
Deus abençoe os loucos também, né? Então tá aqui, ó. Polia nova. Apoio superior esquerdo. O guia que vai ao tensor. A engrenagem. A corrente. E o guia maior, certo? Brincando aqui, ó, só de peça, ele gastou 3 mil reais, galera. 3 mil reais. Por incrível que pareça, vocês podem não acreditar, mas foi 3 mil reais. Absurdo pagar 1.800 reais numa polia dessa. Mas fazer o que, né? É o preço do mercado esse aí, né? Devido à pandemia aí, muitos fabricantes estacionaram suas máquinas. E quando voltaram, né, a primeira coisa que fizeram foi aumentar os preços. É um absurdo pagar 3 mil reais, dá praticamente uma retífica de motor. Se for pegar um motor aí básico hoje 4 cilindros, em média você gasta isso aí. Então, mais um vídeo, mais uma informação. Vocês viram agora que o barulho desse daqui foi um erro de montagem. O mecânico não apertou o parafuso e aí o parafuso veio soltando. Com certeza essa corrente já deve estar folgada, então por isso só faz barulho quando acelera, e na lenta ele não emite barulho nenhum. Então agradeço a você que ficou até o final do vídeo, né? Curta, comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative as notificações, ajude esse canal a crescer. Agradeço pelos 10.600 inscritos. Calma, breve aí vai vir uma livezinha aí que a gente vai pegar o nome de todo mundo, fazer um grupo legal, compartilhar ideias, informações, manuais de aperto, etc e tal, pepinos do dia a dia, né, pra gente montar, né, digamos que uma comunidade, né, de mecânicos parceiros. Claro, para quem quiser entrar, óbvio, e para quem tem humildade suficiente para dividir o que sabe. A ideia do canal sempre foi o quê? Manter todo mundo informado, né? Sempre se isentando, né? Eu procuro sempre me isentar daquela velha história. Ah, mas você é meu concorrente. Não, eu não tenho concorrentes. Quem escolhe onde vai levar o seu carro é o cliente, é o proprietário. Alguns, repito, gostam de oficinas brancas, outros gostam de chão preto, outros gostam de mecânicos que vestem branco, outros gostam que vestem macacão. E eu respeito. Então assim, eu não quero concorrentes, eu quero parceiros, amigos e que tenham humildade tamanha como eu para dividir tudo que sabe sem buscar brilhantismo, tá ok? Então, mais um vídeo, mais informação. Agradeço mais uma vez você que ficou até o final do vídeo. Então, vejo vocês no próximo vídeo, tá? Precisando da Mecânica Nunes, chama a gente aí nos comentários. Tudo que eu puder fazer, eu farei com o maior prazer. Lembrando, não liga não, manda um áudio ou manda um vídeo com seu problema ou escreve lá no WhatsApp, beleza? Porque, não tá fácil mais ficar com esse celular na mão, apita o dia inteiro, tá ok? Vou deixar um vídeo aqui e vou deixar um vídeo aqui. Espero que esses vídeos aqui ajudem você e não se esqueça, tá ok? Faça parte desse canal, Mecânica Nunes agradece. Então, mais uma vez, obrigado pela tamanha audiência, vejo vocês no próximo vídeo e tchau, tchau.